Eu sou a Ana. Depois, Isaac, eu tive que sair do jogo porque eu já comecei meio rápido. E hoje é uma convidada especial, que é Yasmin. Sou eu. É minha irmã, gente. Essa daqui, olha. Essa tá falando de Blue Verde. De Roblox. Tá, agora vamos clicar aqui. Vamos para usar tudo. Então, eu apertei. Não tem que cuidar de novo. Tá, vamos lá. Vamos ficar. Não posso. Faço isso? Olha a menina. Não. Olha, a professora toda maluca. Não. Eu não vou ficar. Eu já tô indo aqui. Tá, bora. Gente, eu nunca joguei esse. E é a minha primeira vez. É, eu joguei. Eu acho que era por aqui. É. Tá. Gente, eu não entendo de nada, mas a Yasmin sabe, então eu vou seguir ela. Eu joguei também. Eu joguei também várias vezes, gente. Nossa, cadê? É um labirinto, né? Aqui. Tá. Aqui. Aí, a professora não vai estar com a gente. Ah, não é que não. Morri já. Não. Eu não passei. Eu vou esperar ela, já. Ai, o menino me empurrou. É de empurrar esse? Acho que é. Não sei se ele me empurrou ou não. Agora eu vim que eu não vi. Ai, eu tô caindo na beiradinha. Ai, ai. Eu só tô muito esperando. Eu quero que ela cobrou, né? Do outro vídeo. Vamos esperar ela. Aí ela chegou, gente. Depois de 10 anos. Meu Deus. Agora, ó. Cada um vai. Eu tenho. Passei. Ó, eu sei como é que é. Parkour aqui. Ó, gente, subiram as coisas. Vai lá, Isaac. Agora vocês vão ter que me esperar. Não. Ei, vamos. Cadê você? Ah, ele já tá vindo. O outro parkour da torre não era bom pra mim, né? Morri. Ai, eu não tô conseguindo passar. Só o Isaac. Ai, eu tô conseguindo. Vai! Gostei. Esse daqui, a mulherzinha vai, a animatrone vai perseguir você. Aí, só que... Ai. Já tá chegando, gente. Já tá chegando. Ai, que susto. Ah, eu tô indo pro lado errado, espera aí. Pera aí, gente, eu morri. Como é que eu vou parar agora, solta a minha? Vem, Yasmin, tô esperando aqui. Ah, vou ter que ir. O balão! Eu vou ter que ir, gente. Me esperem aí. Balão! Balão! Que balão que é, Zach? Aqui, cai! Vai, bora. Balão! Nossa. Aê! Tu não sabe que é burla? Sei sim. Quem que não? Burla, que é burla. A gente não tá vendo as coisas. Tá, pulei, gente. Vai. Me espera, Yasmin, vai ser aqui pra mim. Vamos sim. Espera aí, Isaac. Aí, que divertido. Pera aí, Ana. Pera aí, eu e o Isaac. Já que eu tô tentando passar aqui. Tá. Passou. Eu vou terminar. Passa do cano. Aí, eu vou esperar vocês. Gente, nós já volto. Vamos só, quando o Isaac passar, e assim também. Mas ela tá falando. É, vamos.
Tinha um negócio lá. O que nós tem que fazer? Eu vou ficar aqui um patinho. É um patinho. Cuidado. E pra onde tu? Tem que achar a ventilação do amor. Ai, aqui. Esperem, eu. Eu morro também, mano. Onde você está? Capei. Mas onde é que é? Eu tô. Cadê vocês? Eu tô te vendo. Eu também tô. Isso, vai reto. Aí, agora de novo. Eu espero vocês. Agora tem uma surpresa. Tem um lugar escondido. Isaac, vai de novo. Peraí que o Isaac morreu. Vai. É, não tem que... Vamos ver aqui, Ana. Vamos achar o caminho. Não, já tô ouvindo ele. Tá, eu. Vem. Aqui, ó. Vem. Vai, irmão. Vem aqui, Isaac. Aê, chegamos. Tá, gente, aqui tem um lugar secreto, ó. Vocês vão pegar, vir aqui e pular aqui, nesse negócio, nesses dois anos. Assim. Meu Deus. Espera, Ana, Isaac! Eu falei pra você esperar! Tá dando briga ali, gente. Aê. Você vai aqui, ó, Ana, e tem uma passagem secreta. Aqui dá pra você tirar print. Ai, que legal. Vamos tirar uma foto? Vamos. Vai pro vídeo. É. Gente, se vocês quiserem tirar foto da gente, também pode. Tá, peraí, olha. Já tirei a minha foto. E já. Foi. Agora eu vou tirar de vocês duas. Vamos. Ah, tirei, Isa. Tirei só da Ana atrás do patinho. Tá, não, tô bem. Consegui, gente. Eu vou tirar. Aí, vamos, gente. A Ana passou? Aham. Uhum. Vou esperar vocês. Uma hora depois a gente chega aí, né, irmão? Passei. Tá, vamos esperar o Isaac. Ó, tá almoçada. Ah, tem duas Bruninhas aqui, né? Meu Deus, que eu tô. Vem, Isaac. Ai, peraí, gente, me dá que tá com problemas aqui pra passar. É, meu Deus. Vamos. Aí, vamos. Como é que a professora morre no final? Ai, Isaac morreu. Isaac. Pelo menos a Ana é boazinha, né? Como é que o negócio... Meu Deus. Aê. Aê, vamos. É, sobe. Sobe. Tá. Eu vou testar tudo. Testei por lá o mapa, não deu. Tá, eu testei o negócio e funciona, hein? É afiado. Ai, gente, classe de arma. Vamos. Tentei pular o negócio de novo, não deu. Vamos ter que esperar o Isaac. Aí. Evite os manequins. Meu Deus. Ai, que susto. Eu tô conseguindo abrir a porta, gente. Aí, eu tô conseguindo. Aí. Cheguei aqui!
Como é que? É por onde? Por cima da mesa, daí por aqui. Ah! A gente já escapou da escola. Me ajudem, gente. Vem, Yasmin, eu tô esperando. Ai. Me esperar, porque eu não consegui. Eu fui esperar Yasmin, entendeu? Espera eu, gente. Eu pulei já da janela, Yasmin também. Tá, espera, vai. Gente, sabia que você cair aqui, você vai pra um lugar bem legal? Quê? Vamos cair no vidro, é bem legal. Peraí. Espera, vai. Um, dois, três, já, Ana. Viu? Ei, o que faz? Ué, você tem que morrer. É. Bora. Ah, tem que esperar o Zé. Aê, vamos. Ai, agora tem que esperar Yasmin. Aê, vamos. Eu não vou de nada, então eu vou pular. Como é que eu vou pular? Mas vamos, Ana. Agora é a cafeteria. Agora vai vir o cozinheiro louco de chá. Ali, a mama. Me espera! Ai, eu tô passando. Passaram, eu não passei. Eu também não passei junto com meu irmão. Ai, eu passei. Eu caí no buraco. Vou esperar vocês aqui. Só vou dar uma olhada aqui. Cadê? Irmã, me espera. Ai. Que trabalho. Labirinto, amor. Nada. Ele tá nadando na água do esgoto. Meu Deus. Gente, nós estamos seguindo a Yasmin. A Ana voltou, não sei por quê. Eu não. A gente tá na piscina. Aí. Aqui. Aqui, ó. Aqui é o final, gente. Vão vir três pessoas pra tentar te pegar. Meu Deus. O patinho, a professora e o cozinheiro. Gente, eu morri. Ah. Gente, eu já tô morrendo. Ai, de novo, do final. Cheguei no final, gente. Tá bom, vou passar. Eu ainda tô indo. Tô caminhando pro final. Meu Deus, gente. E agora que não tá? Aí ele tá indo. Você morre? Uhul, você tá perdido de ônibus. Não tem como. Tô fugando. Aê! Eu tô chegando! Tá, mãe, fala ruim! Eu ainda tô aqui no ônibus.
Então, que é galera. Mas ela tá ficando bem pra mim. Tá chegando, tô chegando. Eu tô aqui vendo o parquinho já. Cheguei! Eu tô chegando no parquinho! Cheguei! Uhul! Vamos ter um parquinho pronto aí! Vou ir no balão. Meu Deus! Não entra nesse portal, morri! Não entra aqui nesse portal! Morri, não. Tá, Isaac, vem aqui comigo! Favor, Isaac, vem aqui comigo! Meu Deus, ninguém quer vir aqui comigo! Eu vou entrar em outro, querem entrar em outro? Não! Mata! Vamos! Tá, vou. Aqui, vocês clicam nesse game aqui e vão pro lado. Tá? E daí vocês vão achar um jogo de um policial. Só que não daquele, o outro. Um que tá com uma sirene na cabeça, que é o 7. Tá. Tem uma barrinha ali. É o 7. Entramos no outro. E, gente, esse foi o vídeo. Nós vamos gravar outro vídeo de escape. Tchau.